Vai na vaga, vai. Você quer ir aonde? Na represa. Não. Você tá querendo te levar pra cachoeira. Não, não. Tô querendo conversar com você na sua casa. Ah, então é aqui mesmo. É aqui mesmo sua casa, né? Aqui nós vamos falando. Aqui nós já começa a conversa. Ô Carlinho, fala seu nome. Como que você chama inteiro? Seu nome. Carlos Francisco Ribeiro de Souza. Nascido aqui, criado aqui com 63 anos. Mas aqui nesse lugarzinho aqui? Nesse lugar aqui. O que que é? Que é Barra do Rosário. Não, aqui já chama Serra, né? Aqui já chama Serra? É, lá é Rosário, aqui é Serra. Ah, lá embaixo é Rosário. É. Mas então, você nasceu e você morou numa casa aqui em cima? Não, nasci nessa casa aqui e tô aqui até hoje. Ah, é? É. Você que herdou do pai e da mãe, então? 63 anos é o herdeiro aqui, por enquanto tá sendo meio coxado, mas tem meus parentes também para resolver uns tipos de problema aqui, que eles têm umas terrinhas aqui também. Ah, mas tá quase para ser seu, então. Mas tá mais que para ser meu. Ô Carlinho, como que era essa casa quando você cresceu aqui? Era de pau, não? De pau a pique, não? Não, ela era de tijolo do mesmo jeito, sim, mas só que aí eu bati uma reforminha nela, troquei telhado, comprei teia, fiz uma coisinha, fiz outra. A telha era diferente? A telha já era Eternite, né? Era Eternite? Era Eternite. Mas no tempo que você cresceu aqui não era Eternite, que não existia ainda, aqui, né? Aqui? Quando você era criança? Não, não, não. Eu tô falando meu pai morreu, aí trocou o telhado velho e pôs Eternite. Foi Eternite. Depois eu comprei telha e pôs telha. Eu quero saber quando você era criança, que jeito que era telhada. Aí. Lá pra trás. Aí era telha velha. Ah, aquelas teias, tudo que é, tipo nas coxas que o pessoal fala. É. Aí veio a Eternite em cima da casa. Depois eu resolvi a mexer com a casa. E quem mexeu com a casa foi eu. Porque você não gosta de Eternite? Não, aí eu falei, aí eu tava com a minha família e falei, não, tá dando muita umidade, não sei o quê. Peguei e falei, vamos demanchar isso aqui, vamos pôr um telhadinho aqui. Aí pus o telhadinho aí, tá até hoje. Legal. Mas só que eu que fiz o arreamento da casa. O que você fala, arreamento? É a madeira mesmo? É, a madeira eu que serrei. Você chama arreamento? É. Eu pus as ripas, eu cobri, eu fiz tudo por minha conta, sabe? Mas você pegou madeira de eucalipto por aí, não? É tudo eucalipto. Você trabalha na motosserra, não? Eu trabalho na motosserra. Ah. Aí eu tirei a madeira e eu fiz esse tipo de coisa. Legal, depois a gente dá uma olhada lá. Ô Carlinho, você, quando era criança aqui, né, a terra já era da sua família, não? Vocês trabalhavam para os outros aqui? Não, eu sempre trabalhei de empregado para os outros. Mas... Empregado assim, trabalhava para mim e trabalhava para os outros, né? Para sobreviver. Mas peraí, de criança, o pai fazia o quê aqui? Não, não, não. Aí, quando eu era criança ali, com uns tipo de 10 anos para cima, meu pai pôs eu e o meu irmão no seminário dos padres. Ah, é? É. Nós estudamos em Itajubá. O padre chamava Padre Donato. Ah. Entendeu? E nós ficamos ali muitos anos ali estudando e virando, mexendo. Depois resolvimos sair de lá, que o papai ficou doente. Aí o papai mexeu com as vaquinhas, porcos, os negócios aqui. Nós ficamos muito aborrecidos, pegamos e viemos embora pra cá pra ajudar ele. Pra ajudar ele. Ajudar ele. Porque ele tava meio doente. Tava doente. Então, mas de antes dos 10 anos, o que vocês faziam aqui? O que o pai fazia? O que a mãe fazia? Meu pai, ele mexia muito, ele não gostava de eucalipto. Ele mexia muito é com pera e marmelo. Tem até uns pés aí, tem, né? Tem uns pés de ali, ó. É os antigos do tempo do pai. Uns pés de pereira antigo aqui. Ah. E o resto pra lá onde eu ia levar vocês, da onde eu falei negócio de lenha, não sei o quê, secou lá. Tudo, por causa do mato. Depois nós vai lá. O meu pai falou assim, vamos criar um mato aqui, nós ganha muito mais por causa da água. Eu falei, meu pai, vamos plantar calipe aqui. Não, vai secar a água. Então, ele morreu, quem plantou uns pezinhos de calipe aqui sou eu. Eu sei. É, pra ter uma madeirinha. E foi a madeira que você usou. Só que eu plantou calipe por causa do quê? Eu preciso do morão, eu vou cortar o calipe, não vou cortar uma árvore branca, que não pode cortar árvore isso, branca. Então o calipe pode. O calipe, você joga ele no chão, você tira uma madeira para casa, você pega e faz um morão, e qualquer coisa ali serve. Então e esse tipo de coisa aí foi planta minha, que meu pai não gostava que plantasse um pé de eucalipto. Aí os pinheiros que tem aí, ó, tudo é planta do meu pai. O seu pai gostava. Gostava e o que ele fazia, por exemplo, com as peras e os marmelos? Ele vendia em algum lugar? Não, aí na época era a vivência do povão, era pera e marmelo, né? E pesco. Pesco também? Pesco, marmelo e coisa. Era uma situação, né, coía por ano e chegava no fim das contas, a gente fazia o dinheirinho para sobreviver, né? Mas que jeito que vendia? As pessoas vinham comprar aqui não, ou ele não, levava não, lá? Os feristas vinham comprar, vinha. Outra hora tinha a fábrica de marmelo aqui dentro de Delfim Moreira. Ah, a Sica e a outra e também, isso. A Colombo. É, aí levava os marmelos nos burros.
Nos burros. E descarregava lá e já recebia aquela... Já falam assim, era pouco, mas ajudava. Mas recebia, já vinha e tinha o dinheirinho dele, né? Então, mas afora esse dinheiro, vocês gastavam com o quê? Gastavam alguma outra coisa? Ou vocês produziam tudo mais ou menos aqui? Não, aí o papai empatava, né? Ah, quer fazer uma cerca, quer trocar arame, quer fazer uma coisa e fazer outra, criar umas vaquinhas, uns negócios assim. Então ele praticava esse tipo de coisa. Que era para o gasto de vocês? É, para o gasto nosso, que era 7 filhos, né? Tinha porco? Tinha porco. Mas vocês tinham moinho aqui, vocês tinham monjolo ou não? Tinha. Tinha? Tinha. Fazia farinha, então? Fazia farinha. E outra, esse tipo de situação que nós passávamos aí, era uma situação antiga, era barra pesada, né? Hoje a situação melhorou muito mais, porque embora que a gente tenha um governo que às vezes ajuda, às vezes não ajuda, mas na compensação a gente falando a verdade, não merece castigo, mas só tem uma recompensa, porque a gente está vivendo até hoje, né? Nas graças de Deus. Mas só que a gente passa o coxado, não reclama, e vira e mexe, mas a gente tem o lar da gente, né? Que a gente tá aí, ó, conservando água. Sim. Que é o principal. Uhum. Que se fardar água para nós, nós morre tudo. Morre então, tudo aqui, morre lá embaixo também, mais ainda, morre, né? Morre todo mundo. Então a gente tem que ir agora, deixa criar mato, deixa as águas cair gostoso, que as águas descem, não sobe. Eu acredito assim. Não, mas ela sobe, como que forma nuvem então? Não, ela vem de cima, né? Então, mas ela subiu, não evaporou, né? Isso aí eu não entendo. Mas só que eu vejo a água descendo na cachoeira e descendo. É lá que você vê ela, né? Descendo da nuvem também. Eu vejo ela descendo de lá. É. Agora, olhar para cima é muito difícil, né? Às vezes a gente olha para cima, mas não vê ela cair. Mas aí ela desce, mas não sobe. Entendi. Embora agora, que ela suba, mas a gente não vê, né? Escuta, Carlinhos. Por poder de Deus. Você acha que antigamente era mais pesado? É isso que era você pesado, isso que você me deu a entender? Era uma barra pra gente que a gente sofria demais, porque eu quando saía daqui, eu saía com um saquinho de açúcar, com 2, 3 cadernos e descalço pra ir pra escola. Na escola era no Rosário? É Delfim Moreira. Vocês iam a pé pra Delfim? Delfim Moreira, a pé. Cara, demorava o quê? Mais de hora. Aí o dia inteirinho, né? Chegava à noite em casa. Saía cedo, chegava à noite em casa. Mas o pai queria que você estudasse, então? Não, o esforço dele era foi para isso, né? É. E aí achou que não compensava mais, por causa do estudo nosso aqui. Já tinha, naquela época era terceiro ano, terceiro grau, uma mixaria ali, já tinha que explodir, né? Aí o papai arrumou para nós lá em Itajubá, no Seminário dos Padres. Você achou bom de ir para lá? Eu achei muito legal, mas só que o padre era o de Holanda, ele era muito brabo, sabe? Como que o padre chamava? Ele era holandês. Ah, ele era holandês, ele era brabo. Ele era brabo demais. Então ele era muito magrinho, mas aí eu era o cara que eu bati o sino para 90 alunos, entendeu? Então você tinha era o cara. Você tinha privilégio, né? Então, aqui era no relógio, marcado certinho. Passou um minuto, meio minuto, eu já era complicado nisso aí, entendeu? Aí eu passei lá uns 10 minutos e bati o sino adiantado, 10 minutos adiantado. Aí a hora que eu entrei dentro do salão com 90 alunos, eu tava almoçando, o padre foi lá e bateu em mim. Porque você adiantou 10 minutos? Adiantei 10 minutos. E o padre é de Holanda. Aí o que que ele respondia pra gente? A gente fala assim, que dá um tapa na orelha, a gente tá entendendo. Aí falava, rata furdoma na tuta, menino. E já chapou minha orelha. Você não entendeu nada? Eu não entendi nada que ele falou. Só que quando eu cheguei a ver, a mão dele já tinha fechado minha orelha. Entendeu? Escuta, foi difícil lá também, então. Foi. E o outro, a comida lá não era boa, porque... Não era igual a vocês não, aqui? Não, era mingau de fubá, era canjiquinha. Outra hora era aqueles... Mas tinha carne, viu? Tinha carne, mas era aqueles canelão que vinha do quartel, aqueles ossos grandão assim, pra gente comer o tutano dele. Ah, só era gosto de carne. É, só tinha um gostinho de carne. Então eu punha um pedação assim, eu achava que eu enchia a barriga. Não, eu ficava com a barriga vazia. E outra, lá o café nosso lá era um chamate. Ah, não tinha café não? Não, não tinha café, era chamate. E outra hora, rapadura. Mas você brigava por causa de rapadura lá, porque às vezes pegava um pedacinho de rapadura, era o café nosso, endossava a nossa boca. Nós punha debaixo do travesseiro, o outro ia lá e roubava de nós. Mas então, leite tinha, né? Leite? É. Lá leite não. Mas nós estamos em Minas, rapaz, não tinha leite? Lá não. Queijo? Lá não tinha nada disso. Caramba. Não, era canjiquinha, sopa de fubá e canelão, que eles falavam. Canelão. Canelão é o osso que cozinhava ali, que esse panelão... E punha no prato pra gente se alimentar. E verde? O que vocês comiam de verde?
Ah, verde, às vezes saía uma covinha, saía um alface e Um outra. tomate. O meu pai levava muita fruta daqui, que aqui colhia muita fruta. Ah, e dava. E fazia doce O lá? meu pai levava lá para eles, doava para eles, caixa de pisco, caixa de pera, levava pepino, levava umas Ah, coisinhas, e esse tipo chegava de para coisa. vocês comerem? Mas chegava para 90 alunos. E aí? Papai pegava no carro e levava, né? Seu pai tinha carro? Tinha carro, antigamente tinha carro. Que carro que era seu pai O do naquela época? papai era um jipinho antigo. Era um Jeep. Era um jipinho antigo. Ah, que legal. Escuta, foi difícil lá no seminário, mas você aprendeu alguma coisa lá que ficou bom para você, que você Ah, eu guardou? aprendi uma coisa comigo, porque a vida é a vida, né? Desde que meu pai esforçou a gente fazer esse tipo de coisa, a gente ficou assim. Até hoje, meio pensativo da vida, né? Porque queria muito e nós não queria nada. Entendeu? Então eu não posso nem estar falando muito. A gente fica nervoso, fica aborrecido, porque não deu pai da gente. Que se eu tivesse meu pai até hoje, eu não tava. Eu tava do outro modo. Porque meu pai criou 7 filhos. Minha mãe largou dele, nós era tudo pequenininho. Ah, é? É. E seu pai criou sozinho, vocês? Criou 7 filhos sozinho. Então isso aí é uma revolta pra gente, mas a gente tá em dia, tá forte, tá trabalhando, tá levando a vida, porque. Mas não tinha uma. Vocês tinham irmã que mais velha que Pois é, ajudava? aí eu tinha minha mãe, que era separada do meu pai, largou e estragou a vida do meu pai. Não sei se foi minha mãe ou meu pai, que eu não lembro disso aí. É motivo de pai e filho, É. é casal, né? A gente fica. Naquele tempo, pior ainda para perguntar, né? Não, não, não tinha como perguntar. Se perguntasse, tinha uma resposta, ainda apanhava. É. Então a gente parava com isso aí. Aí eu resolvi ficar quieto nesses assuntos. Nunca perguntei ao meu pai por que que ele separou da minha mãe. Só que eu achava comigo, porque é uma coisa errada, um tipo de coisa desse. E hoje que acontece mais no mundo é assim. Hoje está com uma, amanhã está com outra, então está dando uma revolta no povo, porque hoje eu criei meus filhos, 5 filhos, está bem criado, tudo trabalhando. E outra, eu vou falar a verdade. Eu não tenho aborrecimento com meus filhos em nada, porque meus filhos estão melhor que eu. Cada um Você tem sua educou ele. casinha, cada um tem seu estudo, bem empregado, e eu não tenho revolta com meus filhos. Você educou eles do jeito que seu pai educou também? Eu eduquei do meu jeito, porque meu pai educava de um jeito e eu educava do outro, né? Só que eu falava meus filhos, ó, você não faz para não fazer coisa errada, para não dar problema, né? Mas você era rígido igual seu pai com eles ou não? Não, eu era durão, né? Era Eu era durão. firmão mesmo. Falava, ó, meu filho, ó, aconteceu isso, você vai sentar, vai escutar agora. Mas eles Entendeu? escutavam ou eles apanhavam também, seu? Nunca batia. No Nunca. meu filho, nunca foi para você relar a mão. E se tiver testemunha disso aí, pode chegar neles sem a presença minha e explicar para eles que jeito que era seu pai. Ele vai falar, não, meu pai fazia nós sentar e conversar com nós. Ele Então sentava e conversava. não tinha esses negócios de revolta, de pai para filho já chapar a orelha. Não. Não. Antigamente tinha sim, que Mas no seu podia. pai não, não Mas fazia. meu pai não fazia, mas minha mãe fazia. A mãe A fazia. minha mãe pegava o cabaçouro, pegava qualquer coisa que Que tivesse na tivesse mão na e frente. tacava a coisa mesmo, sabe? Então isso aí eu acho que não é exemplo ao filho. O exemplo ao filho, vamos sentar e vamos conversar para ver se você está errado ou é eu que estou errado. É pai para filho. Então, o que acontece numa dessa aí? Se o pai não tiver exemplo para dar para filho, o filho não vai dar exemplo para pai. É? Sim, é. Então, eu acho que o mandamento manda muito sim. Eu sou um pai, eu tenho que corrigir, eu tenho meu direito de corrigir. E para me corrigir é o assunto. Eu chego, sento, vamos conversar. Você fez errado, meu filho, não faz isso não. Então a situação minha corria tudo esse tipo. Então até hoje. Então. Ô Carlinho, você falou que lá no seminário vocês comiam diferente, que não era tão bom igual aqui na sua casa. O que que você comia Não, na na sua minha casa? casa é o seguinte, a gente come a saladinha, a gente come o que a gente quer, né? É aquele negócio, tem bem, não tem amém, né? E a gente está levando. Agora só tem uma coisa, a gente comeu uma comida ruim, igual comia lá, Não. não era eu, era 90 alunos. Sei. Mas Entendeu? vocês comiam carne todo dia, assim, frango, Não, tinha nada disso. porco? Não. Não tinha nada Tinha disso. dia de não comer carne. Não tinha nada disso. Era todo dia que eu falei pro senhor. Sopa de fubá, canjiquinha.
Aqui eu tô falando. É. Ah, não, aqui já fica diferente, porque aqui a gente tem o arrozinho da gente, o feijãozinho da gente, a gente se alimenta do jeito que a gente quer, né? Isso. Se alimentar. Às vezes a gente planta um pé de couve, um pé de tomate, a gente come um tomatinho, e é aquele negócio. Então o alimento da gente é esse. Matava um porco? Aí tinha assim. Meu pai criava, depois que meu pai morreu, eu também comecei a criar aqui. É. Só que eu comecei a criar aqui, muito perto de casa aqui, aí a florestal chegou aqui, falou pra mim assim, você tem que tirar a chiqueira daqui e pôr pra cima lá, porque não pode ficar perto de sua casa. Nem perto da água. E nem perto da água. Eu falei, muito bem. Aí eu matei os porcos, pus dentro da geladeira e acabei com os porcos. Não, mas e antes? Assim, eu quero saber, quando você era criança, como que era a coisa do porco aqui? Você comia frango, porco todo dia ou não? Não, quando era no tempo meu pai tinha, isso, né? Isso não faltava, não. É um franguinho. Ah, é esse que eu tô perguntando. É um franguinho, tinha porco. Às vezes papai matava cabrito. Então, Criava cabra aqui? Nós tinha fartura desse tipo, nós não passava sem carne, nós arrumávamos os trambiquinhos nossos. E quem que plantava? Vocês plantavam feijão, não, milho, abóbora, mandioca? Não, tudo? plantava feijão, plantava milho, plantava abóbora, plantava batata. Então, nós não tinha esse negócio de ficar assim, só arrumando pereira, não, para colher daqui tinha um ano. Tinha as roças também. Tinha as roças nossas. Ali para cima tudo era roça. Roça de milho, feijão. Não tinha essa mata aí? Tudo, não, não. Assim. Depois que meu pai morreu, ele mesmo deu a dica. Falou, larga a mão. Não vão mexer mais com nada, não. Deixa aí. Quantos de terra que tinha no tempo do pai? Ó, as terras nossas aqui que tá constrando aqui é 11 ou o que de terra? É o que? Mineiro ou paulista, não sabe? É mineiro. Mineiro. Mineiro é maior, né? É maior, é o dobro. É o dobro, é o maior. Dobro. Aqui pega aqui e vira para trás lá. Tá certo. Que a mata lá. E esses eucaliptos que tá ali, eu sei que plantou todos esses novinhos aqui. Aqueles eucaliptos ali foi eu que plantei, mas aí teve uma dica que nós vendimos aquele pedaço de terra ali que é da estrada para baixo ali. É. E vendimos passou nos pares de dono, Maria Nebra, Norato, Toninho Zé Teodoro, depois passou... Voltou para vocês? É. Aí, só foi corrigindo esse tipo aí que eu falo para você que é terreno enrolado. Foi desse tipo enrolando, só que a minha mãe era viva. Meu pai pegou e vendeu, mas só que ela não assinou. Entendeu? Ixi. Então ele tá embrulhado com nós. Tá embrulhado. Ele que tá enrolado com nós. Porque agora eu não tô pra fazer briga com ele. Que é dele, ele comprou. Eu não tô pra fazer rolo com ele. É dele. Agora, a hora que for medir as terras tudo, aí nós vamos ver aonde vai sair a divisa. Porque a minha mãe não assinou pra ele. Eu já tenho no cartório, minha mãe não assinou pra ele. Que assinou pra ele, só foi meu pai. Então, só que já falei pra ele isso aí, ele falou, não, isso aí não tem nada a ver, não. Isso aí o que for seu é seu, o que for meu é meu. Se eu perder tudo também não tem problema. Eu falei, não, não quero que você perca. Legal. Carlinhos, vocês tinham luz naquele tempo ou não? Não, não, quem põe a luz aqui foi eu. Você que pôs? Foi eu. Mas o que era? Querosene? Era querosene. Vocês tinham rádio? Era lamparina. Lamparina, querosene. Ah, o rádio era a pilha, né? Bateria. Tinha pilha. Rádio. É. Escutava, o pai que ligava o rádio ou qualquer um podia ligar? Não, não, é só ele que punha a mão no rádio. Só ele punha a mão, não, né? Não, não conseguia pôr a mão, não pusesse a mão, ia ficar bravo. Que hora que o pai ligava o rádio? Aí ligava de manhã e à noite, né? De manhã pra acordar todo mundo? É de manhã e à noite. E de noite pra escutar a hora do Brasil ou não? Ah, era de lei, né? Era escutava também? Ah, escutava. Legal. Acaso, vocês tinham... O piso era do quê? Era de tijolão? Era de terra? Não, aqui o piso aqui era de madeira, né? Era de madeira? Mas a casa era alta, então. É, não era desse tamanho mesmo. Só que a casa era de madeira, suado de madeira, depois que eu coloquei piso. Tá, depois que você colocou piso agora. Eu coloquei piso. Colocou piso ou cimento queimado? Não, piso mesmo. Piso mesmo. É. Fogão de lenha. Fogão de lenha pra fora. Ainda tem? Tem aqui, ó. Ah, você usa ele ainda? Eu uso, antigo. Ah, vamos lá mostrar ele lá. Aqui, ó. Ele é antigo. Porque esse aí é a parte mais importante da casa. Nossa, ele parece dos antigos mesmo, né? Aí, ó. Parece que até tá rebocado com, com barro mas branco. Mas é barro, ele não tem cimento. Ele foi feito no cimento, mas por cima é barro. Por cima é barro? É barro. É o barro branco? Barro branco. Você chama Tabatinga aqui, Tabatinga. Não? Tabatinga. É esse mesmo? É. E pelo jeito você usa esse fogo, hein? Não, esse é fogão. Direto, eu não consigo. Aí eu vendi o bujão de gás e... Você vendeu o bujão? Vendi o bujão, vou ficar ali no foguinho ali, ó. Ah, que legal. Acendo o fogo ali, eu cozinho o que eu quero, vira e mexo, cadê o fogo? Você quer acender o fogo aí? Acende o fogo pra nós, pra esquentar uma água, pra ver. Você tem fogo? Tem paia aqui. Ah, você não tem paia? Falta o quê? Paia de gás de pinheiro? Gás de pinheiro. Ah, e fica bonito acender o fogo, cara.
O fogão era nesse lugar mesmo? Só tem pra cima aqui, ó, pra cima da aguinha aqui, ó. Você acha uns galinhos. Era nesse lugar mesmo? Ou era aqui mesmo. Aqui, ó, até o banco antigo meu pai sentava nele. O pai sentava aí? Sentava aqui. Ah, senta igual o pai lá, senta igual o pai, filho. Ele que construiu. Pra ficar em frente ao fogo. Ai, que bonito. Ah, o que que vai ser a entrevista? Aí a emoção vai pegar de novo, né? Esse é o fogão. E meu pai sentava aqui e ficava aí, ó, quentando fogo, fritando uma carne, assando um toicinho gordo. Ele não contava uns causos? Bebendo a pinguinha. Ele não contava umas histórias pra você? Ah, contava demais. Você lembra alguma? Ah, nossa, meu Deus do céu. Assombração, Pedro Bazar. Ele gostava de falar assim, ô, oh, meu filho, você conhece bambu de broto? Então não mexe com a filha dos outros. Ah, que legal. É, você conhece bambu de taquara? Então não meta a cara. Então era desse tipo, ele gostava só, ele não falava besteira. Ele só falava coisa bonita pra gente. Entendi, não ensinou nada a palavra. Não. Palavra de outros, assim, de seta, assim, de falar coisa atrapalhada. Palavrão. Eu não gostava. E falasse perto dele, ele já levantava, ô, meu filho, o que é? Você tá pensando o quê? Tá pensando que não tem lei, não? Aqui a barra aqui é pesada. Ele botava respeito. É, né? Mas naquele tempo era o respeito. Hoje não existe mais esse tipo de coisa, né? Esse tipo de coisa, ele já morreu há muito tempo. Agora só tá vindo coisa ruim pra gente. Mas e nós somos ruins também? Não, nós não somos ruins. Não, eu tô falando nós, eu com o Cristiano. Não, tá vindo coisa ruim pra nós de outros tipos de lado aí. De outros tipos de lado, não é do nosso lado, não. Não. Ele falou, só tá vindo coisa ruim, eu já quis tirar o corpo fora, né? Não, eu falei não. Ai, ai. Só tá vendo coisa ruim nesse mundão aí que não para mais. E vocês já sabem o que que é. Você assiste televisão ou não? Assisto. Na televisão chega muita coisa ruim, né? Não, a gente... Antigamente não tinha, né? É. Antigamente é aquele negócio, é radinho e pronto, acabou. E é aquele negócio. Agora, a situação nossa hoje, a televisão... ela marca muito ponta até pra criança, porque fica errado. Se for uma novela lá de Mulher Pelada, foi esses filmes barra pesada. Então isso aí hoje mudou muito. Até o oficial de justiça falou pra mim assim, ô, seu Carlinhos, o senhor paga pensão, não foi pago. Eu pago pensão, mas eu queria corrigir uma coisa muito bem declarada, que já fui na justiça um monte de vezes pra falar assim, negócio de pensão lá, que eu tenho com uma filha lá com... Vai fazer 10 anos agora. Falou, é engraçado, né? O malandro tá correndo na rua, tá fumando maconha, tá roubando, tá matando, não vai preso. O cara que tá na roça, tá trabalhando, tá executando o dinheirinho pra pagar a pensão, tem que ir preso, né? Ah, mas é lei hoje. Hoje é lei. Falei, então, a lei se tipo assim, o trabalhador não pode ir preso. Agora o malandro tem que ir preso. Só que nós não somos malandros. Todo que está dentro da roça não é malandro. Agora que está dentro da cidade são tudo vagabundo. Ainda bem que a gente mora na roça, né, Cris? Não, eu já falo a verdade para vocês, porque o que está na roça nunca é malandro. Agora que está dentro da cidade é bandidagem todo dia. Ô Carlinho, não vai queimar suas comidas aí, não? Não vai. Não tem? Ô Carlinho, eu tô vendo que você não tem forno aí, né? A mãe fazia bolo ou não? Aqui tinha o forno aqui, mas eu retirei o forno aqui, sabe? Porque ele apodreceu por baixo. Sim. Aí eu resolvi tampar e não fazer mais. Mas a mãe fazia aquele bolo na panela? Não, fazia bolão e fazia a broa. Aquela broa de fubá com fubá cozido. Ah. Uma bolacha daquela ficava nessa altura aqui, ó. Mas fazia na panela ou no forno? É, fazia no forno. Vocês não tinham fornalha aqui? Aquela fornalha redonda? Não. Não. Era o forninho de fogão mesmo. Tá. Aí nós pegava e ela fazia pra gente o... Aí isso aí há muito tempo, eu era criança, ainda fui pro seminário de Espadar com 7 anos. Ainda lembro disso. Ela morou aqui também. E você chegou a trabalhar antes dos 10 anos, ajudando o pai e a mãe, não? Eu ferrei a trabalhar com 7 anos, já comecei a trabalhar e executar minha vida, sabe? O pai tirava leite, não? O pai tirava um pouquinho. Ah, então tinha bem serviço aqui, né? É. Aí corria pra lá, pra Jabizerro, rapar mangueiro, o mangueirão era em cima aqui. E fazer esse tipo de coisa. Ia no paiol pra tirar milho do paiol pra tratar das galinhas, né? Uhum. Então era aquela correria todo dia. Mas vocês tinham moinho mesmo? Tinha um moinho, era embaixo ali. Tinha pra pedra e tudo? É, ele era montado num pátio de cimento grande assim. Ele ficava em cima. E a roda d'água que fazia o moinho moer. Uhum.
Aí você põe um moinho em cima e moinho embaixo. Saía aquele era para os plantas. Mas fazia fubá também no fazia moinho? Não? Fubá fazia também. Regulava. E o fubá, o que nós fazia? Na época era tão difícil, quando não tinha farinha, nós torrava o fubá. Uhum. E fazia o quê? A polenta. A polenta é o quê? Aí punha uma colher. Hoje não pode nem pensar em usar isso aí, né? É uma colher ou duas de gordura na panela, você punha o fubá e ia torrando. Daí ficava bem amarelinho. Para que ficasse bem amarelinho, aí você punha limão, punha os torreminhos no meio e fazia a polenta. Sabe? Ficava a coisa mais gostosa do mundo. Então a gente se alimentava com esse tipo de coisa. Guardava carne de porco na lata, não? Guardava também. Lata era do quê? De a querosene? Lata de 20 litros. Do querosene mesmo? Não, não é lata de querosene, é lata que vinha com tinta. Com tinta? É, e a gente lavava muito bem ela e depois fazia o tampego da carne ali e deixava, né? Uhum. Não tinha geladeira. Não tinha geladeira. Não tinha geladeira. Aí deixava na gordura, aí a hora que a gente ia se alimentar, tirava aqueles pedaços de carne e punha numa panelona grande, fritava bem e pá, nunca estraga. A carne já saía preparada. Né? E banha, vocês tomam... A banho aí, eu. Ai, agora eu vou chegar na altura. Ah, vou passar vergonha agora. Vou. Vai fazer o quê? Essa parte a gente é boa. Tem que falar, ué. Vou passar vergonha. Meu pai trabalhava tanto que chegava desse jeito, tava frouxo, cansado. Ele punha uma bacia desse tamanho assim, uma banquinha dessa aqui. Bacia de metal? Ou é tina de... Não, era naquela época, parece que era tacho, aqueles tachos de metal, aqueles grandes. Tá, tacho. Punha ali. E ele pegava e enfiava o pezão lá dentro e ficava. A carne tinha que arregaçar até em cima aqui, ó. Ah, trazer até no meio da coxa a carne aqui, lavar o pé bem lavado. E depois o que mais? Mas peraí, ele esquecia. Sabão. Tinha sabão de cinza? Ele tinha. Não passava sabão? É de primeira, era sabão de cinza. É. Aí, o que que eu fazia? Ah, nossa, eu esqueci de uma coisa. Eu tirava o chapéu assim, punha em cima do banco assim. A água que tinha lavado o pé, ele lavava o resto do corpo. E pra ele tava bom demais. Esse pedaço aqui ficava. Ficava? Ficava. Isso aí é o resto da vida. Ah? Mas peraí, né? Alguma hora ele tomava banho nas partes. Não, nunca entrou dentro da água fria igual eu entro. Você nunca viu seu pai tomando banho? Nunca, nunca na minha vida. Nunca. Além de não tomava banho, ainda também não ia dentro da igreja, nem para falar assim, ó, amém, seu padre. É igual aquela história da... contar esse pedacinho, se você ver. Igual a história da menina, né? A menina da roça, mas simples, bonitinha, mas é a menininha, coitadinha. E foi. Isso aí, sempre que contava para nós, era meu pai mesmo. Ele gostava de falar umas mentiras, mas essa não era mentira, não. Essa é uma verdade. Ele falava assim, ô, meu filho, foi uma menina hoje na igreja. Faz 10 anos que eu não vou na igreja. Hoje eu fui. Mas eu vi uma menina falando pro padre lá um negócio lá que eu arrepiei. Mas o que a menina falou? A menina falou que o padre faz tudo certinho. Só uma coisa que faz errado. Todo mundo ficou escutando o que faz errado. Não reparte o vinho com nós. É isso aí, não é, senhor. Mas aí, o que acontece? Então, antigamente era tomar banho na bacia, da bacia, né? E vocês também, mas daí trocava água, né? Valeu. Não, a gente que era criança, a gente já saía pelado, ia pro quarto e já dava aquele banho, né? Passava a mão em tudo, porque estava na escola, né? Nós tínhamos que fazer isso. Nós tomava o banho de cerveja. Mas na mesma água do pai, não? Não, não. Outra aí, água. Aí a água tudo temperada, né? Era uma lata grande que temperava água para todo mundo. Não tinha chuveiro frio, nem quente, nada. Hoje tem tudo. Mas só que antigamente era na base da bacia. E o pai andava calçado, não? Papai andava mais descalço que de sapato. Mais descalço. Só quando saía para a cidade, ele enfiava o sapatão dele no pé e ia para a cidade. Era desse jeito. O pé dele vivia rachado e não tinha quem andasse mais que ele no meio do mato. Era desse jeito. Cara, aquele lugar que pisava, parece que era uma pedra para ele. Tá? E nós não, nós já era criança e não acompanhava meu pai desse tipo. Né? Mas vocês andavam calçado então? Nós andávamos de sapato. Só que nós usávamos um sapato muito sem vergonha. Como chamava? Chamava verlão. Verlão, sei, eu era lembro. Era um sapato de borracha, tudo cheio de furinho. Eu lembro. Já lembro? Eu lembro. Eu tenho a sua idade. Então eu não sou mentiroso. Não, eu sei, eu lembro.
Ei, mas dava um chulé. É fedido pra caramba, né? Nossa, viu? É. Ai, Berlongo, eu lembro. Eu pensava comigo, ah, pô, a gente põe um trem desse no pé, é melhor andar descalço. Aí o papai falava assim, meu filho, é o que eu posso dar. Posso dar pra vocês. Daí ele punha esse sapato no pé nosso, porque antigamente não tinha condição de nada, né? Hoje já tá um tempo mais fácil, que a gente tá com o sapato rasgado, a gente chega na casa de um filho da gente, de uma filha da gente, e fala, não, pai, eu tenho um aqui, tá? Já sai de sapatinho, e sai bonitinho, né? Então, tem aqueles tipos de coisa que hoje melhorou um pouquinho e piorou um pouquinho. Porque piorou um pouquinho para quem mora na roça, não tem um serviço fixo, né? Serviço que batalha a gente, executa a gente, e a gente quer fazer coisa, mas não pode fazer, porque não tem o dinheiro, né? E até hoje é assim. Então a gente, é que eu falei, minha irmã, a gente precisa vender um pedacinho de terra para pagar os impostinhos, arrumar cada um seu pedacinho de terra. O cara que comprou a primeira vez, se tem dinheiro, vai entrar nas terras para comprar e vai esforçar. Então a gente precisa fazer esse tipo de coisa. Ô Carlinho, e banheiro? Como vocês faziam as necessidades? Onde era? O banheiro, eu vou falar a verdade para o senhor, era um fechadinho. Tinha uma casinha. Um barraquinho e um buraco, né? No chão. Ali fazia ali, a água do jeito que vinha, corria ali e deixava ela. Levava? Levava pra tudo para água. O mato abaixo. Você se limpava com o quê? Com folha? Pano? Não, aí era folha de mato, não tinha papel, não. Cada um levava, pegava no caminho e já pegava folha. Já ia mexendo com esse tipo de coisa. Então, essas coisas é o tipo de coisa que não existia para nós. Né? Uhum. Então, hoje a gente pensa bem, falando assim, hoje piorou muita coisa e melhorou muita coisa. Né? Agora, para os da roça, tá precisando de um bom governo. Pra pôr a turma tudo pra trabalhar, porque, ó, o povo tá passando fome, o povo tá virando e mexendo, dinheiro tá difícil, então a gente tem que preparar um trem que se o governo não ajudar a gente, ninguém vai mais ajudar. Porque o cabeça do mundão é o governo, né? E hoje o que você faz de trabalho? O que você faz? Ah, eu fico aí, eu mexo uma coisinha pra mim, arrumo uma lenhinha aí, tô vendendo. Ah, você tá vendendo um lenha? Porque eu pago pensão, sabe? Então você tem que fazer um dinheiro a mais, né? Então eu tenho que fazer uns troquinhos a mais. Tem luz pra pagar, tem minha despesinha que tem que fazer minha comprinha, né? Mas você chega a trabalhar pros outros, assim, roçar o pasto, arrumar uma cerca? Faço tudo. Vai, trabalho de pedreiro já também, não? Já trabalhei de servente. Servente. Ajudante, já sei muito pouco, mas já trabalhei. Então, mas pra mim, se eu quiser fazer alguma coisinha, eu faço. Mas você tem coisa aqui, você cria algum bicho aqui? Tem umas galinhas, algum pato? Não, não tem mais nada. Mas hortinha você tem, um fechadinho que eu vi ali, né? Tem umas hortinhas aí. Mas só que eu criava uns porquinhos aí, aí eu parei também, porque a gente que é sorteiro, é sozinho num lugar desse aqui, a gente precisa sair muito. Aí deixa o sozinho, né? De fome, aí não compensa, não compensa. E o pinhão, você consegue vender, não? Agora o pinhão, esse ano eu catei 600 quilos de pinhão e vendi por 1.600 pontos. Só que não deu renda pra mim, porque eles eram com 3 contos, e no fim das contas não deu os 3 com 1, deu 2,50. Então, deu uma caída. Aí ficou muito pinhão para trás aí, que eu falei, não, eu vou não catar compensa, mais. Porque não compensa, porque a gente cata assim. A gente vai lá, trabalha pro outro lá, ganha 50 contos, 60 contos. Para mim é melhor ficar lá no ficar meio do mato. Pinhão, lá. Né? Eu vou lá catar no meio do pinhão, no meio do mato lá, já catei o urutu pra mão. Nossa! Por causa do quê? Por causa do quê? Por causa de pouca coisa. Por causa de pouca coisa. Eu ia morrer à toa. Ia morrer. Então, tava no meio das palhas de pinheiro, não vi. Eu enjoei, fui catando. Daqui um pouquinho eu saí com o bicho na mão. Fiotão, não? É, ele é fiote, era pequeno, não era grandão, não. Só que ele caiu, porque o curutu é assim. Ele cai, enrola e levanta a cabeça. É, aí ele espera aí, o próximo, aí né? A hora que ele levanta a cabeça, aí o bote dele não erra, não. Aí você caiu fora. Aí eu rachei fora. Olha, eu rachei fora e apareceu um rapaz aqui que é parente meu ali e veio com os cachorros. Aí eu falei, ô rapaz, puta merda, eu passei coxado aqui. Por favor, arruma um pedaço, corta um, você tá com facão, corta um pedaço de pau aí pra mim, que eu vou dar burbada nesse bicho aqui. Isso mas que, que senão eu já tinha morrido há tempo, porque ele ia ferrar eu. Mas nessa hora você parou de trabalhar, né? Não, larguei mal. Você fica cismado, né? Larguei depois. Mal, falei, não vou mexer com esse tipo. Não vou mexer pra mim também já aconteceu, parece que ele vai aparecer de não, novo. Não, não, não vou mexer com esse tipo de coisa aqui. Se eu mexer com esse tipo de coisa aqui, eu vou encontrar o meu aqui. Se der uma picadinha em mim, eu já não vou mais embora, porque o bicho pica a gente e já fica cego. Entendeu? Você não enxerga mais nada. Ninguém de sua família já foi picado de cobra, não? Aranha, escorpião, não?
Olha, eu falo um negócio, senhor. Se eu falar uma coisa, o senhor falando assim, não. Ele pegou o urutu com a cobra e manjando bem, e eu acho que eu nunca fui picado, mas eu já fui picado de cobra Já. no pé. É. Ah, essa mancha aí? Não, não é a mancha, essa aqui é uma pomada que eu passo aqui, ó. Ah, é a pomada? É. Tá vendo? Mas por quê? Nunca mais ficou bom a perna, é Não, isso? não. A picada que a deu anemia, se não foi socorro na hora, eu tinha morrido. É que tinha companheiro junto comigo. Faz tempo isso, não? Aí já vão uns 10 anos. 10 anos. É. Mas só que foi aquela. Diz que é a cobra mais brava que tem, mas é aquela corá. Aquela vermelhinha e preta. Sei, Ela é sei. coloridinha. É. Mas desse tamanhinho, filho. Mas o que aconteceu comigo? Não foi que eu dei bobeira pra ela vem e me picou. Porque eu uso bota de borracha. O que aconteceu então? Eu peguei o punhado de pai e levantei a pai. Eu Ah, levantei a pai e ela ela caiu dentro da caiu. bota. Nossa. Aí eu vim embora. Eu cheguei aqui, ó. Cheguei a matar ela dentro de casa aqui. A hora que eu ranquei a bota. Fui puxando a bota, você já levou um Ah, arpão ela dentro. tava andando junto com você aí, Ela então. tava dentro da bota. Dentro da bota. Aqui em casa você foi É, perceber. aí a calça do jeito que tá aqui, entrou dentro da bota, né? É. Aqui, ó. A calça tava Só que aqui, era ó. bota de borracha, né? É, só Grande. que a bota de borracha. E ela tava aqui na calça, ó. E eu Caramba. andando, ela esfregando ali, ela ficando braba, né? É. A hora que eu chego pra tirar a bota, a hora que eu levo um pé no outro aqui, a hora que eu vou puxar aqui, ela me ferra. Ixi. Aí eu senti aquele ardume, aquele gosto ruim na perna. Sabe? Por isso que tem que andar com a calça para fora da bota é melhor, né? É. Para não cair. Aí, o que aconteceu? Tirei a bota, olhei um sinalzinho. Mas já ardeu na hora, né? Não, aí eu, do jeito que eu tirei a bota, eu joguei a bota, mas não prestei atenção na bota, não. Fiquei olhando na perna, ó, que eu olhei lá, a cobrinha andando. Nossa. Ah, fela da puta, mordeu eu. Aí já comecei, né? Você chamou o Grita pit? pra um, grita pra outro e Levaram você para tomar tô soro? picado por causa da cobra, coitar, e não acreditando, mas nem não se chamaram ambulância e levaram pra São Paulo. São Paulo? São Paulo, foi direto pra São Paulo. Mas Itajubá não tem soro, Ah, rapaz? não tinha. Não Não tinha? tinha. Não Que tinha. isso, Ah, cara? correu comigo pra São Paulo. Cheguei lá, Nossa. já tava morto já tava com os olhos virando já. Passou mal pra Ah, caramba. nossa, meu céu, a coisa mais. Mal-estar do A caramba. pior coisa do mundo, rapaz. É. A pior coisa do mundo. Mas passei por isso tudo, mas aí eu observei, tem muita gente falando assim, ah, mas tem muita coragem de ficar num matão daquele ali pra ficar catando pinhão e virando, mexendo, pra arrumar um. Ó, a gente é pobre, a gente tem que procurar, né? Fazer por onde, né? Procurar o que precisa pra gente. Ô Carlinho, voltando à história do seu pai, né? Que você falou que ele ficava contando ali no fogão. É, as histórias, os causos. Ele nunca contou a história de assombração? Ah, eu contava sim, história de assombração, mas eu não acreditava muito não, sabe? Só que andava muito com ele até tarde da noite, virava mexia. Aí eu não acreditava em assombração não, mas é para trás dessa serra aqui, que vai para Cá dos Marins aqui. Aí eu tava com os seus 15, 16 anos. Eu venho de lá para cá com ele, que ele plantava 90 litros de milho. Um dar de Chico Arves lá para trás. 90 litros é área ou é Não, volume? aí 90 litros vai dar o quê? Vai dar uns 3 alqueires de terra, 3 alqueires de de terra. milho. Aí nós viemos de lá para cá. E já era o quê? Umas 7 para as 8 horas da noite. Para trás do ar. Ali é onde aqueles amigos seu mora lá, o Joãozinho. Logo naquela. Não tem aquela hortinha pro lado de cima ali? Logo você anda assim um pouquinho pro lado de cima ali, ó. Ali é assombrado. Mas você estava junto? Eu tava junto, eu, o Walter, meu irmão e meu pai, nós três. É um fogo que bate no outro, assim, ó. Entendeu? Duas faixas de fogo que bate um no outro, Era noite isso aí. assim. É. Aí, meu pai falava assim, aquilo lá que você tá vendo não é nada, não. Isso aqui é na cabeça, não. Aquele é compadre com comadre que andava junto. Ah, mulo sem cabeça. Não sei o que que é, isso aí, uma faixa vindo de lá, outra de cá, e bati de testa assim, daqui a pouco abri de novo, bati, rapaz, eu não vou passar ali não, tô com medo, eu não posso passar ali, não vamos passar não, mas nós vamos arriscar nossa vida, nós não sabemos o que que é, não, pode ficar sossegado, a hora que nós estiver chegando quase perto, com 7 metros, aquilo ali desaparece, E desaparecia. desaparecia. Olha só. E não foi um dia, não, várias vezes que Várias nós vezes, íamos no mesmo lá. lugar. Aí eu costumava falar: Ó, onde que anda fogo então, pai? Não, que tá É, fogo. onde anda fogo? Mas Falar se... que ele não é fogo, não. Aquele ali é compadre com comadre que andava junto e depois virou esse tipo de coisa, ficou assombrado.
Aí, isso aí não pega a gente, não. Mas você passava sozinho lá, não? Não, sozinho não pegava. Sozinho não, né? É, só com o papai, meus irmãos, os parentes, que senão não passava, meu Deus me livre de passar num trem desse aí. Eu já sentia mal quando via de longe, eu falava pra ele, pai, não vamos passar ali. Então, arriscando a nossa vida, não sei o que é que é trem lá. Não, vamos passar assim, que ele não acontece nada, não, que ele é compadre com o Rumalho. O papai era antigo, né? O papai morreu quase com 100 anos. Quase com 100 anos? Quase com 100 anos. Olha. Ô, Carlinhos, eu lembrei que eu ia perguntar, você estava falando da picada cobra, quando você ficava doente, o que usava fazer? E tinha benzedor aqui? Não. Vocês aí acontecia muito aqui, que quando ficava doente, meu pai que aplicava injeção em nós. Ah, é? É. Ele não tinha médico para ver na casa da gente, não. Mas então você comprava remédio na farmácia, comprava, então? Comprava, antibiótico, aquele trem, e ele mesmo falava que aplicava. Ele tá acostumado a aplicar em gado, e coisa e tal, e ele aplicava em nós. Ele esterilizava no álcool ali, tudo certinho. É, fazia tudo certinho. Tinha umas panelinhas lá, isso, uns negocinhos assim, e cozinhava, não sei o que, punha fogo no álcool lá, não sei o que lá. Depois vinha e arrumava a injeção e aplicava em nós. E a mãe não fazia uns chá, alguma coisa para vocês também? A nossa mãe fazia muito, chá de arcideira, esse tipinho de coisa, pra gente ficar mais calmo. Pra ficar mais calmo? Porque ela era meio nervosa. Pra não dar muito trabalho pra ela. Não dar muito trabalho. Mas no mais era esse tipo de coisa, a gente era bem complicado nesse tipo de coisa aí. E a gente... Olha, e eu não sei... Perdi minha mãe, perdi meu pai, e perdi uma irmã minha que mora no Rio, e perdi meu irmão. Quase numa época só, eu fiquei muito aborrecido, né? Então eu fiquei, às vezes eu até falo no meu pai, da minha mãe, coisa, eu choro. Mas isso aí é coisa de lei, né? Isso é coisa passada, é coisa que a gente tem. Tem coisa que a gente fica pensando, porque a gente ter o pai da gente, a mãe da gente, é a coisa mais gostosa do mundo. Eu acho comigo. Se eu tivesse meu pai aqui, ou minha mãe aqui, e nós se virando aqui, pra mim, falar a verdade pra você, tava no outro mundo. Mas aqui não. Tô sozinho aqui, mas tô com Deus. Isso aí eu tenho certeza. Não tô sozinho. Isso que eu te perguntar, você é uma pessoa religiosa? Eu sou. Como é que você vai à missa, vai na... Ah, vou, de vez em quando eu tenho. Reza um terço com a turma aí? Não, eu vou, todas as rezinhas aí embaixo na igreja. Você vai? E o padre tá lá, eu vou lá. Então a gente fica assim, né? Vou muito em Aparecida também, né? Vai também. Vou. Romaria, essas coisas. Já fui muitas vezes a pé, né? Então a gente fica assim numa situação assim que a gente fica rodando o mundo, mas a gente fica aprendendo umas coisinhas que isso é antigo, né? Coisa antiga. E benzedor, benzedeira não tinha aqui? Você lembra, não? Aí eu lembro que tinha muito, é macumbeiro. Macumbeiro? Como que eram os macumbeiros? Ah, macumbeiro é aqueles negão barra pesado mesmo que gostava de fazer pra matar, né? Mas era... aqui no bairro? Era aqui dentro de Elfim Moreira, aqui dentro do bairro, antigamente, né? Eles batiam tambor, não? Ah, fazia um borulhão medonho. Fazia? Fazia. Mas você chegou a ver, não? Não, já cheguei a ver e não aqui na minha casa, que graças a Deus, que parece que eu nunca vi aqui. Mas fazia os batidão no meio do mato. Ah, no meio do mato eles faziam? Você escutava o trabalho deles, né? Escutava? Escutava. E o pai e a mãe falavam pra vocês não ir lá? Não, falava, ó, lá você está vendo uns barulhos lá, que lá não pode comparecer lá. Aí chegava no mesmo local, daqui dois, três dias, você achava vela vermelha, vela preta, e frango assado, pinga, não sei mal o que, não sei o que. O que é pinga? Pinga. Ah, pinga, desculpa. A pinga de tomar. Tá bom. Aí ali tinha garrafão, né? É. Garrafão, litrão mesmo, e deixava ali para a pessoa pegar e beber esse tipo de coisa. Então as criançadas iam lá ver o que tinha, né? Não, curioso. Só ia, olhava, mas não punha a mão. Vocês nunca botaram a mão? Não, nunca botei a mão. Vocês tinham medo? Não, minha mãe e meu pai falaram, não põe a mão. Mas era morador do bairro aqui, não? A gente se conhecia? Aí era de Itajubá. Era de longe que vinha. Esses caras meio, diz que é profissional na burguada mesmo, né? E eles faziam perto de cachoeira ou em qualquer lugar? Ó, rapaz, nunca perto de cachoeira fizeram, não. Eles usavam fazer beira, volta de estrada, né? Volta de estrada, não é encruzilhada, sim. Não. Porta de estrada. E eu vou contar um barato pra vocês. Conta aí. Esse barato aí não vai ficar muito chato pra nenhum na estrada, não, que eu gosto de contar a verdade. Fizeram lá em cima na estrada, lá em cima na volta minha lá. Puseram lá milho verde, puseram as folhas de mamona, puseram pinga,
puseram ali de vinho e puseram um pranchão de carne assim. Carne? É. Crua? Cru. No outro dia sumiu tudo. Podia ir lá que não tinha mais nada. Sabe? E vai o Alex, sai daqui, ó. E vai fazer a volta lá, enterrou o carro lá no meio do grotão. Ó. Quem tirou foi eu. Aí falou assim, ah, fui ver aqui, rapaz, tava uma curiosidade medonha pra me olhar um negócio aqui. Alex, você pôs a mão nesse trem aí. Ô, rapaz, eu cheguei até no pé da árvore, falando, então, você já pegou o bicho. Então, por causa disso que o seu carro ficou parado, arrebentado aqui, ó. E ficou mesmo, rapaz. E eu fui lá tirar pra ele. E deu o que fazer pra tirar aí, né? Deu o que fazer pra tirar aí. Você tem medo de alguma coisa, Carlinhos? Ah, eu... Ah, a gente que tem fé em Deus, Deus abençoa a gente do jeito que a gente merece, né? Merece. Não é que às vezes a gente tem bastante pecado, às vezes Deus esquece um pouquinho da gente. Tem isso comigo. Eu penso assim, não é igual os outros pensam. Bom, se eu tenho bastante pecado, porque eu fiz uma coisa certa, hoje não deu certo pra mim, quer dizer que... É na conta, né, que tá colocado. É, a conta minha, vai lá, vamos ver se vai dar pra tirar o número daquele ou pôr o número a mais ou o número a menos, né? É. Aí, então eu penso comigo assim. Então aí a gente fica assim impressionado com os trem desses aí, que a gente não sabe se a gente pega a escada pra subir ou a escada pra descer. Então todo tem seu pecado. E você vai confessar com o padre de vez em quando, não? Ah, muitas vezes confessei, mas eu uma vez eu até falei comigo, acho que confessar com o padre não vai adiantar mais nada, não. Por quê? Acho que se confessar com Deus, sentar debaixo de uma árvore e contar os pecados pra ele que não vai fazer mais e não fazer, eu acho que ele, já joga. Vale também. Ele já joga em cima da gente certinho. Mas quando você estava no seminário, você ia lá? Ah, direto. Confessar? Aí, não, confessar. Eu era vestido, até vestido de... Coroinha. Coroinha em mim lá, pra mim, é. Eu era cabeça lá, sabe? Carolinha. É. Embora que eu fiz errado num tardocino lá de bater a coisa errada, mas ao mesmo tempo eu era meio cabeceira lá, sabe? Que eu agradava muito o padre. O padre batia em mim, mas eu agradava ele. O holandês? Holandês. É. O holandês fala rata for doma na tuta, quem que entende isso? Mas você lembra até o som era esse mesmo? É. Nunca esqueço disso aí. Rata for doma na tuta é um tapa na orelha. E se você falar pra qualquer um dentro do bairro que ninguém sabe. E você conhece o Claudio Fari? Não. Conheço, aí também eu acho que é chegado. Descendo um cachoeirão embaixo ali do Vicentão. Não tem aquela granja de galinha ali, antigamente ali? Claudio Fari. Ele estudou junto comigo lá. No seminário? É, ele é fazendeiro ali, ele tira leite. Tem sua idade, mas é. Ele, o que que ele entrou lá? Ele entrou lá novinho, igual a nós, ele é lavador de roupa, tinha uma máquina grande assim, de lavar roupa. Já tinha máquina naquele tempo? É, a máquina lá nos padres, era uma máquina grande. Punha lençol, cobertor, punha fronha, punha tudo ali, ligava a máquina ali, já saía lavado e seco e pronto, acabou. Sabe? E de noite vocês dormiam mesmo ou faziam alguma coisa? Não, dormia certinho, cada um tinha seu armário, cada um tinha seu guardado. Mas era dormitório, não era quarto individual, né? É, era dormitório, mas é uma cama atrás da outra, assim, ó. E aí tinha alguém que ficava cuidando, não sei, lá? Tinha alguém que ficava cuidando, não sei? Tinha um baiano e tinha um pernambuco. Cuidando vocês. Cuidando de nós. Mas uns caras muito legais que chegavam com violão, ficavam tocando, dando aula pra nós de noite, sabe? É. E, ó, vocês fazem isso, fazem aquilo. Então era legal ali dentro. Ali dentro era coisa que, normal, coisa que você não via um falar na cabeça do outro. Era sentar e escutar. Sabe? Sim. Então, pra nós, se eu fico lá mais uns... Virava padre. Uns 10 anos eu virava padre, eu virava um vagabundo. Porque... Vagabundo? Por quê? Num trem desse aí, porque eu era muito obediente, sabe? Uhum. Só que eu fazia uma coisa errada, mas corrigia eu mesmo. Falei, se eu tô errado, então mete o couro em mim. Enquanto meu pai não tá vendo pra bater. Então eu merecia, né? É que eu merecia. Vocês via televisão lá, não? Lá era televisão, lá era... Tinha TV, então? Tinha TV, mas a TV lá era só de sábado e domingo. Vocês podiam... E assim mesmo, é só oração que punha na televisão. Ah, não punha outra não, coisa? Não, não. Era oração. Não punha governo falando. Notícia. Nem notícia, não punha nada. Cantor, nada. Não, é só oração. Tinha que ficar ali, ó. Pode zoar ali no trem. O pai tinha que pagar no seminário ou não? Como que é? Você lembra? Pagava pra vocês ficarem lá? Pagava, nós ficar. Pagava, ainda tinha que levar colchão, levar coberto. Nossa, roupa, levar tudo. Roupa, sapato, caderno. É, ficava caro.
E a roupa que vocês usavam aqui quando você era criança, antes de ir para o seminário, a mãe que fazia ou vocês compravam? Como que era? Não, na época minha mãe estava com meu pai e ainda usava fazer, né? Fazia. Fazia. Fazia de saco, fazia de tecido. Não, fazia de aquele saco branco, né? De saco mesmo, Fazia calça branca, fazia camisa branca, né? entendeu? Então nós usava mais isso aí lá. Legal. Mas o padre também usava a oportunidade dele, todo fim de ano lá, ele dava roupa pra gente. Que É. doação será que era dos Não, era outros? doação não, ele mandava fazer, né? Mandava fazer. E outra. Chegava dia 7 de setembro também, tinha a banda, né? O que eu gostava mais é da banda, velho. Ah, você tocou algum Aí eu instrumento? toquei. Que era? Era. Como é que chama aquele negócio? Corneta, não é? Trompete? É, aquele trufão lá. Ah, tu, é tuba? Tuba, Tuba. é. Tocava aquilo lá. Ou trombone? Não, Tuba mesmo. é isso aí mesmo. E é pu, pu, pu. Isso aí. É aquele que eu tocava. E lá na frente lá. E os alunos, é tudo de carcinha curta aqui. De tênis branco, tudo de tênis branco, que é aquele tênis antigo. Conga, será que era Conga, é conga? de marrom assim, o É, de cardaço. marrar. Tudo de tênis branco, meia branca e calça verde e boné. O chapéu é igual aqueles chapéu de tenente, quartel, assim, aquele Um chapéu cap, antigo. É isso, tipo no cap, cap, é um capim. A Gabi, tudo de verde. Ah, de Tudo verde? de verde. Só o tênis e a meia que era Você não branca. tem foto desse tempo aí, não guarda? Ah, não tem. Mas eles tiraram, né? E deram, não deram, não? Não, Você não... ah, rapaz, deram, mas nós, ó, Perdeu já na vai vida, né? rodando, rodando, acaba em situação. Legal. Então, nós passamos por essas coisas tudo e, no fim das contas, ficou tudo em zerado, como diz o outro, né? Eu tenho, sim, foto aqui, tem um álbum aqui do meu filho, Dos filhos, mas que eu criei, mas de antes não. que eu criei, que teve no quartel. Então, mostra tudo aqui, eu tenho. Legal. Então é esse tipo de coisa eu tenho, mas esse tipo de coisa antigo que veio para mim, não veio até coisa nenhuma. Não ficou, Não né? ficou nada. Só veio antigamente os livros meus que eu estudava, os cadernos, os negócios assim, tinha, né? Então você lê bem, escreve bem, porque você Não, estuda. sou alfabeto. Eu aprendi muito pouco. Mas que isso? Você ficou no seminário? Eu fiquei de seminário, mas aprendi muito pouco. Eu não Mas lá, sou. eu não acredito que eles não deixaram você ficar sem aprender a ler e escrever direito. Não, ler e escrever eu sei, mas só que é motivo, né? É pouca coisa, não é muito, É né? porque você não praticou, né? Não, porque eu acabei de falar pro senhor ali fora, eu acabei saindo loguinho por Por causa de causa para ajudar ajudar meu o pai. pai, né? Que se eu não saio, eu era um cara formado, Entendi. entendeu? Você imaginava o que você queria ser mais Ah, tarde? eu queria ser até tudo na vida, sabe? Mas a gente pensa uma coisa e é outra, né? Deus dá asa pra pessoa, quem sabe voar, entendeu? Então a gente pensa querer muita coisa, no fim não quer nada. Mas qual que você queria mais? Não tinha um que você queria Ah, eu mais? queria ser um engenheiro, sabe? É. É, eu queria ser um engenheiro, só andar pro mato e ficar medindo terra, esse tipo de coisa. Eu Ah, queria ser um agrimensor. engenheiro. É. Então o padre falava pra mim assim, Carlinhos, você vai estudar, mas você vai estudar pra quê? Que não sei o que tem. Eu falo, ah, sou padre. A gente entra na cabeça de um monte de minhoca, mas eu prefiro mais ser um engenheiro. Isso É. você queria. Eu falo, então, meu filho, você tem que estudar bastante mesmo. É. Tá? E ele era trimparada dura mesmo. Ele pegava mesmo no pé dos alunos. Era 90 alunos, mas não tinha que escapar dele, não. Sabe? O que queria, ele falou, ó, afirma então. Ô Carlinho, e hoje, você assiste televisão, escuta rádio, não? Eu escuto o radinho aí, o Hora do Brasil, esse tipo de Você coisa. escuta a Hora do Brasil? Televisão pra mim mais é o ciúminho, sabe? Eu ponho um ciúminho ali pra assistir Mas ali. é canal aberto, Globo, Record, SBT, Bandeirante, esses aí um. Eu Porque esse assisto. programa policial você assiste, não? Assisto. Gosta daquilo? Ah, eu não sou muito chegado nesse trem, não. É. Eu não sou muito chegado, não. E oração, você vê de missa, essas Ah, coisas? de missa, sempre eu pego a Aparecida, né? Você vê aparecido Aparecida. programa do Kleber também? Problema do crédito. Escuta, você tá solteiro agora, né? Sozinho. Aqui sou eu. Você tá fechado para um relacionamento, não? Ou se apareceu uma pessoa certa, você... Não, até tive pensando de ter um agente para ajudar a gente, né? Não a gente, né? Uma pessoa que vamos fazer isso, vamos fazer aquilo e afirmar, né? Porque se chegar um para falar assim para mim, assim, mas aí não sei o quê, que não vinga, não. Não, pra mim não atrapalhar, não. Tá, mas você tá aberto então. Eu tô tranquilo, Tá bom. de boa. Só que é aquele negócio,
é a pessoa certa que, ainda falei, se arrumar uma pessoa certa que zela de mim, eu zelo dele, pode ficar sossegadinho que o que é meu não é meu, né? Se eu morrer primeiro, hoje a lei é assim, você arruma uma mulher, você põe dentro de casa, passou um ano. Acho que é dois. Acho que é dois. É. Dois? Acho que é dois. Então, se for dois, já, não, essa área aqui é minha, pronto, acabou. E hoje que tá fazendo mais dentro da Jubá, isso aí, o cara arruma a mulher, pega a mulher dele, o cara ofereceu a mulher dele pra mim. Pode deixar isso no vídeo aí? Pode, pode. Ele deixar. Não sabe quem é, né? Não sabe, não tô dando nome. O cara ofereceu a mulher dele pra mim, entendeu? Pra mim viver com ela o tempo que eu quiser. Tá entendendo? Ela tem três filhos. Ele ainda falou, tem minha casa, vou ficar com os filhos na minha casa, você leva a mulher pra você. Mas qual o sentido disso? Eu não tô entendendo. Sou meio... O sentido dele era o quê? Mulher de malandro. E deixava passar 2 anos e chamava de volta e tomava o que eu tinha. Ah. É o que tá acontecendo. Meu Deus do céu, eu falei, aonde que eu tô com a cabeça? Eu vou fazer isso aí nem nunca, cara. Você nem ficou tentado? Não, falei, se fosse uma menina solteira, um negocinho, vamos lá, mas aqui, vem cá, onde é que eu chego nessas paradas? Hoje você tem que pensar o que você vai fazer. É loucura estranha, pai, hoje que tá acontecendo mais nisso aí. Porque você caiu na lei lá, mulher tá, igual o senhor falou, mãe, 2 anos, 1 ano, que seja 1 ano, o 2 anos, o 3 anos... Ela chegou aqui, já você é dona. Não manda mais na casa, não manda mais nada, não. Ela é a comandante. Ela vai pôr você pra fazer o jardim dela, entendeu? Vai fazer o jardim meu aqui e deixa eu bem contente, porque daqui um pouquinho, isso aqui, ó, essa área é minha. E é mesmo. Pela lei, é. Não adianta. Ô Carlinho, uma coisa maravilhosa que podia acontecer na sua vida, uma situação melhor possível. Ou que você pede pra Deus, ou que você sonha, o que você quer? Ah, eu, o que eu penso na minha vida é ter bastante a saúde e aposentar e ficar bem sossegadinho na minha área. Sabe? Aqui, minha né? Área. Ou aqui, ou então eu vender aqui, mas ter minha área, meu cantinho. Sabe? Na roça, na roça. Não, nem que seja na cidade, mas pelo menos é meu cantinho pra mim ficar, ó, sossegado, porque eu já criei meu filho. Tá certo. Eu tô bem sossegado. Eu quero assim, ó. Que eu precisava mais até meu dinheiro pra mim estar saindo, viajando, conhecendo gente. Ah, então você quer isso. É, virando, mexendo, esse tipo de coisa. Que dia seu aniversário? Igual meus irmãos fazem lá em São Paulo, lá no Rio, pra todo lado que eles estão morando. Que dia eles seu quer aniversário? Quer conhecer amigos, gente. Você faz aniversário que dia? Eu faço em setembro, agora que vem, dia 25 de setembro. Uhum. Eu sou de 59. 59. 59. Okay. E não fiz o 63 ainda, não. Vou fazer agora em setembro, eu menti pra você. Eu vou fazer agora em setembro, 63 anos. Porque eu sou de 59, uhum. Você pode dar quantos aí? É, eu vou fazer 65, eu sou de 57. Pois é. Então, o motivo meu que rola é isso aí. A gente quer ter uma liberdade, quer ter uma coisa melhor, mas a gente pensa na cabeça da gente. Pô, a gente faz isso, tá? Então eu já sou o contrário. Eu já penso tudo do jeito que a minha irmã não pensa. Que a minha irmã pensa cidade, pensa ficar numa boa. E a roça, por aí, é um motivo que pouco valor tem. Mas para quem viveu na roça até hoje, vai eu aqui em cima das terras aqui, eu dou muito valor para as terras. Você foi não. O único que ficou, não? Só eu que fiquei. Ah, é? Só eu. Os outros o resto abandonou tudo. Tudo para cidade. Tudo embora para cidade. Casou, era mais, mais... Se fosse homem... Igual meu irmão, estava aqui dentro do bairro, estava ajudando eu, né? Mas como ele morreu, meu pai morreu, aí ficou só eu. A minha irmã, mulher, você sabe o que é? Ele quer saber de destino, caminhar. Prefere mais a cidade, caminhar né? Mais para a cidade. Tem estudo, né? Quer ficar numa boa. Aí você vê, você foi lá na casa da minha filha. Vê se ela quer vir para cá. Você viu a velhinha minha lá? Aquela eu fui casar com ela. Aquela que é gente boa, que é a velhinha lá. Você vê, ela tá bem mais judiada que eu, né? E ela é mais nova que eu. Ela tá judiadinha. E eu sou mais velho que ela, parece que eu tô bem mais fortinho que ela, sabe? Ô Carlinho, eu acho que a nossa conversa é isso aí. Se você quiser falar alguma coisa, eu agradeço, gostei de escutar a sua história. Pois é, a gente conta as histórias da gente e a gente não arrepende, porque a gente não tá mentindo, não. A gente tá falando a verdade, né? E pra falar a verdade, tem que ser verdade, não pode ser mentira.
Se for mentira, aí não cola, né? Não cola. Não, não cola. Eu só queria que você mostrasse esse lugar que você queria mostrar. Você tem uma cachoeira lá no fundo? Ah, vamos. Vamos lá? Bora. O Cris tá quase dormindo, né, coitado? E a casa? A casa. Quer mostrar a casa? Eu quero. Obrigado, Cris. Eu não sei, às vezes ele não queria mostrar. Não, é que quem manda, o Cristiano manda em tudo. Que é. Esse aqui eu é... quero que esse marvado aí ficar com nós aqui. Ele ser vizinho seu, né? Você tá atraindo ele. Aqui. Ô, Cristiano, vamos pegar uma galinha aí e vamos matar hoje. É gostoso. Ah, não tem forro a casa, né? Não, não tá. Ela é simples. É... Não, é que eu tô falando pra você. Foi eu que fiz isso aí, ó. Eu que fiz esse barraco tudo aqui. Mas só que aqui eu demanchei tudo porque era suave. Entendi. Entendeu? Mas a casa era de madeira, então, antigamente? Não, a casa era de tijolo. Tijolo, mesmo. É que você falou que era só o soalho que era de madeira. É, aqui era tudo madeira, eu que pus aí. Tá, seu, agora você botou esse piso aqui, eu né? Eu fiz. Gostoso. Essas madeiras antigas do madeiramento? Essas madeiras que não é bem antiga, não, que isso aí foi pouco tempo que eu serrei, né? Tá, é que essa tá pintado. Tá com uns 10 anos. Ah, é nova então, né? É. Todas as madeiras aqui é meio nova, não tem madeira do madeiramento antigo aqui não. Não, não. Que não é madeira antiga não, aqui é madeira nova aí, ó. As teias também eram novas, só que eu aluguei pro cara, o cara queimou muita lenha no fogão verde ali. Ah, você alugou esse lugar aqui? Aluguei uma vez. É. Aí protejou isso aqui tudo. Entendeu? Só que não chegou a protejar aqui, que era tudo assim. Que era, é. É. Era, aí é maior. Posso perguntar uma coisa pra você, porque você tem tanta chave ali? Que é isso? Aí, coleção? Quando eu tinha bastante carro, eu cheguei a ter, quer ver, uns 20 carros. E morava dentro do Delfim Moreira. Tá acabando de estudar o Você tinha 20 carros? Tinha uns 20 carros. Mas que época era essa, assim? Ah, foi uma época, já, isso aí já tá fazendo o quê? Uns 15 anos? Então eu pegava os chaveiros. Você negociava? Isso aqui é copy. Sei. Copy dos carros. Então eu ficava breganhando. Tá? Breganhava e sempre tirava a copy e ia guardando. Mas você negociava com o carro, então? Isso? Negociava. Ah, tá. Vai ganhar. Igual eu falei pro Cristiano, vai lá, compra o carro, o motor da minha menina. Ah, eu vi você falando. Esse carro aí que tá aí. Esse carro que tá aí, eu tô vendendo mesmo, sabe? Tô brigando ele em cavalo. Então é aquele negócio, a gente mexe com as coisas, né? Mexe com os bagulhos. Um rolinho, né? É, brigando. Então certo. A gente fica aí no movimento aí. Aqui, ó, pra vocês verem. Hoje você toma banho frio, banho quente, aliás. Não, aqui eu mostro pra você, deixa eu ver. Aqui, ó, aqui é o banheirinho. Mas é banho quente hoje. Olha lá, ó. Ah, tem chuveiro tudo. Não, é. Chuveirinho quente, tem tudo aqui dentro. Beleza. Só que eu tirei a luz dali que queimou. E você fez um arco aqui, a passagem da porta, né? Ficou legal. Aqui? É, eu sei que fez. Foi eu que fiz. Ficou bom. Ah, deu uma graça, né? Eu fiz mais a zóia assim, mas... Não, mas deu uma meia graça, né? Deu um jeitinho. E você que vai no computador ali? Hein? Você que vai no computador ali? O quê? Ali, tem um computador ali do lado do telefone. Ah, tá aí. Você vai no computador? Não, eu não mexo com isso não, isso aí é das crianças. Ah, é das crianças. É, eu não sei, me mexo com isso. Eu tava achando engraçado. Aqui, ó, vem cá pra você ir. Aí aqui é o quartinho meu. Aí que você dorme. Aqui eu deito aqui. Aí que você é a televisãozinha. É colorido ou não? É colorido, mas ela está boa, sabe? Agora que eu funciono mesmo, é nessa aqui. Que funciona essa aqui. Aqui, ó. Aí funciona. Aí eu ponho o CD, os negócios ali. Tá. Ponho aqui e assisto o filme. DVD. Aí eu sento aqui e fico de boa de noite, que é bem sagado. Mas você senta aí nesse lugar? Eu gosto de sentar aqui, porque às vezes pô o sofá aqui enche tudo, né? Mas é desconfortável, não é? É nada, eu ponho a coberta aqui, forro bem. Encosta ali. Comendo a pipoquinha. Ah, é? Ah, deixa a coisa lá. Tô nem dormindo. E aqui é dos filhos ali, ou, aquele, ou é seu guarda-roupa ali? Aqui, ó. Aqui é seu guarda-roupa. Aí, ó. Aqui é a bagunça. Aqui mesmo. É a bagunça. É. Legal, eu gosto aí, da bagunça. Ó, ali fica as botas das crianças. Ah, os filhos vêm de vez em quando aqui. Ela, ó. A bota minha, a bota das crianças. Eles vêm andar a cavalo aqui? Vem. Aí fica as roupas preparadas aqui. Que legal. Guarda-roupinha aí. As celas, arreio, hein? É. Aí tem o três arreamentos. Tem um lá fora também que eu vi. É, tem um lá de fora, tem outro no cavalo. É, o outro tá no cavalo, né? É. Então a gente fica na luta. Esse capacete de moto aqui é tudo seu, dos filhos? Pois é, aí eu acabei com os carros e comecei a comprar moto e breganhar moto e coisa aí, sobrou pra mim os capacetes. Os capacetes, né? Os capacetes. Legal. Vamos lá então, na cachoeira? Então a gente fica na luta. Opa, caiu alguma coisa?
E esse cachorro aqui era seu ou não? Não, isso aí foi uma foto que eu tirei do saco e pus aí pra... É. Ah, é do saco de ração, gente. É do saco de ração, eu fiz. Eu tô pensando que era um cachorro seu. Atrás disso aí era o meu avô, meu desavô. E por que que não tá mais lá? Tá ali atrás. E você botou essa foto aí? Eu botei essa aí. Não quer ver mais a cara deles? Não, eu... A gente vê de pai, avô, chora, né? Da saudade. A gente fica aborrecido. Eu não gosto de estar... Ah, sim. O senhor quer dar uma olhadinha no álbum, senhor? Rapidinho. Ah, não, dos filhos? É. Não, pra mim não precisa, só se você quiser mostrar. Então, pera aí, quer ver? Pra eles aparecer. Aqui tem até a carraiada que eu posso provar pra ele, que eu mexi com os carros. Vamos ver aí. Aqui, em Delfim Moreira, tinha charrete, ó. Aí as duas charretes, aqui era o mangueiro ali em cima, isso aqui era a primeira mulher minha onde o Cristiano foi lá. Você fazia passeio de charrete? É, fazia. Aqui é meu filho que tá andando no cavalo aqui, depois vem aqui, quer ver? Aí é essa aqui que nós vamos conversar com ela, Cristiano, ó. Essa irmã? Essa que é a mais velha, o meu pai aqui, ó. Ah, o pai. É cara boa com o paitinho, hein? Aqui é onde eram os carros meus, aí, ó. Uma Brasília, um Fusca. Lá em Delfim? Em Delfim. Depois aqui é lá em São Paulo, a Lúcia, minha irmã, a Joélia. Aqui é os três filhos meus, pequenininho, Aparecida. Ah, é Aparecida. Você vai sempre pra Aparecida agora, não? Quer ver, filho? Hã? Você vai sempre pra Aparecida, não vai? Vou. Aqui é eu, aí, ó. Aí a Brasília que eu inventei, ó. Pus um pneu atrás, ah, os homens achavam ruim comigo que pneuzão atrás, ele mãe comia mesmo. Fiz um jeep dela. Aqui já é a moto minha. Aí aqui ó, o rapazinho meu era pequenininho, as vacas minhas aqui, ó. Aí eu empinando a mansa na égua aqui, ó. Aí é coisa antiga minha, coisa é a sua antiguidade, né? É. Aqui eu tirando leite, ó. Não tá muito desaparecido por causa do chapéuzinho, ainda conhece, né, Cristiano? Ainda dá pra conhecer. É o mesmo? É o mesmo, não, mas é o mesmo. Mas não. É o mesmo modelo, né? É o mesmo modelo. Essa aqui é a filha minha. Ah, essa que você comprou a carrinha. Eu não sei se você gostou dela, mas é boazinha, é, né? A gente... Comprou aqui o Fit? Comprou o motor. A motor. Aqui é ela aí. Parece índia, né? Parece, sim. Bonita ela. Aí os carros meus aqui, aí a porteira. É essa porteira que nós passamos ali, né? Isso. Aqui o montando o cavalo, aqui eu atirando. Eu também servi o quartel, cara. Eu também. Ah, você serviu? Eu sou triparado duro. Meu pai serviu no Rio. Oi? Meu pai serviu no Rio. Seu pai serviu no Rio? Rio de Janeiro. Caramba! É. Tirou seu pai daqui pra levar pro Rio pra servir. É. Agora aqui o Cristiano não viu, mas eu vou passar rapidinho. Você sabe por onde seu pai nasceu? Você sabe que foi aqui, não? Meu pai nasceu aqui. Esse fazendão aqui era 50 alqueiros de terra, era tudo meu pai. Era da família dele, será? É. Quer ver o meu filho no quartel aqui? Aqui, ó. Esse aqui é meu filho. Cadê o Papai aqui, Noel? Aqui já é eu, que é ele. Aqui é o bichão, ó. Esse aí é você? É eu. Nossa, irreconhecível. Diferença, né? Muito diferente. Muito diferente. De bigode. É. Aqui já é eu, cara. Ok. Aqui é os carros meus, ó, Cristian. Ó. Olha, um, dois, três, quatro, cinco. E vários. Aqui é a casa que a gente era. Ah, a casa era assim. Aí eu. Não, não era assim, eu que fiz assim. Era, tá, depois que você reformou ela. Isso. Né? Tá certo. Ficou bonitinho, né? É. Ô Carlinho, o Cristiano falou que a cachoeira mesmo é longe, né? Ah, daqui lá não é não. Uma corridinha só pra nós ver ele lá e voltar. Uma corridinha só não. É? Não, vai correr, vai dar o tempo. Dá pra tudo. Vocês já estão trabalhando, estão vagabundando, né? Trabalhando de engenheiro, trabalhando de... Eu acho que o Cristiano tá com preguiça de ir lá, Cristiano. É pra quê, Cristiano?